O Carnitrix é um dos Omnitrix mais hypados de todos. Deixa eu falar pra você que tem várias addons de Minecraft do Carnitrix. Então no vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês diversas addons de Ben 10 Carnitrix. Bom, rapaziada, a primeira addon que eu vou estar mostrando pra vocês é uma addon inteiramente de AU. Tanto que nessa addon tem apenas dois Omnitrix e os dois Omnitrix é de AU. Bom, galera, tanto que se eu entrar aqui no criativo, os Omnitrix que tem é o Shaketrix e o Carnitrix. Primeiramente, rapaziada, eu vou estar mostrando aqui o Shaketrix pra vocês, ó, tanto que, mano, é muito bonito a model dessa addon, mano. Tipo, é muito bonita. E assim, o botão direito você se transforma ou invoca o alien. Tipo, aqui tem a chama, que é bem bonitinha, né? Meia suspeito, né? Temos aqui também o aquático, que é a aquática. Fantasmática, que também é bem bonita. Na minha opinião, é uma das mais bonitas aqui dessa addon. Temos a Ultra T, que, bom, é a Ultra T. Temos aqui a Insectoide, que é bem daorinha também, a Insectoide. A XLR8, que na minha opinião parece muito o Max Steel quando tá no modo Turbo. E o último, se eu não me engano, é a quatro braços, né? Aí depois volta pro chama. Ou seja, tem apenas, deixa eu contar, 1, 2, 3, 4, 5, tem 6 ou 7 aliens aqui de Ben 10. Eu sou ruim de matemática. Burrão! E assim, o que eu quero ver, o meu mano Light, é, você tá no survival? Pera aí, eu vou colocar agora, calma aí. Demorou, okay. Meu mano. Ó, vamos ver se elas vão bater em você? Vão. Vai. Nossa, que da hora, moleque. Que da hora. É forte, tá? Ô, coloca aí o Carnitrix, vamos ver se você consegue aguentar uma rajada aqui do exército que eu montei, velho. Vai qualquer alien. Uhum. Qualquer área do Carnitrix, mano. Mano, olha esse modelo, cara. Não, é muito irado esse Carnitrix, muito cara. Ó, meus tá, aliens estão todos sumindo. Ó, vou chamar todos então de volta aqui, ó. Porque senão eu quero só ver se você vai... Ih, você atacou meus bichos? Ixi, toma. Será que eu consigo subir no meu... Não dá, né? Não tem como. O ruim é que eu não consigo subir nenhum mob, né? Pelo menos elas conseguem me proteger. Mas é bem legal, mano. Bem legal. Ainda mais o sistema é que depois de alguns minutos elas desaparecem. Como se fosse a energia do Omnitrix mesmo acabando. Mas assim, ô meu mano Light, vou tirar esse Omnitrix. E vamos mostrar o Carnitrix, fazer 3 batalhinhas com ele? Vamos. Ó, demorou então. Vou entrar aqui no Survival. Equipei aqui o Carnitrix. Ah, é do mesmo jeito, ó. Pode crer, mano. Que da hora, velho. Bom, tem diamante, XLR8, 4 braços, chama e diamante. Bom, escolhe. Vamos sem repetir aliens, então? Bora. Calma aí, deixa eu só tirar aqui essas meninas daqui. Meninas, por favor, volte pro seu lugar. Beleza, Rajinx. Já que você já tava com chama, eu vou com o segundo alien, então, que... Bom, nem sei qual é o segundo alien. É o diamante, ó. Vou de diamante. Ih, calma aí que tá... É diamante? Não, não, vai de diamante, eu vou de chama, porque o meu tá em cooldown. Aê, diamante. Mano, era o segundo, velho. Aê, oh. Ó, fica parado. Esse diamante, galera, que da hora, mano. Beleza, vamos então? Valendo? Bora, vamos. Toma aí, ó, o poderzinho de fogo. Oh, o poder já é errou. Muito bonito aqui nessa addon, cara. Toma. Cara, isso não dá dano. Ai, é sério? É, aqui é o diamante, né, quanto chama. Nem combando ah, assim? Ih, acabou. Tá bom. Já era. Acabou o round. Eles me derrotaram. Beleza. Ó, a primeira luta aí do diamante do chama, vocês viram como foi. Agora tenta trocar de alien aí. Tenta trocar. Vai com qual? Quatro braços. Não dá. Você tá no cooldown? Tá, então vou esperar o seu cooldown passar. Já que você vai de quatro braços, eu vou de... Será que tem fantasmático? Não tem fantasmático. Então eu vou ter que ir de XLR8. Esse daqui só tem 4 aliens, se eu não me engano. Será que você tá no XP, eu fico com mais aliens? Vamos ver, ó. 200 de level, 4 braços, chama, diamante, XLR8 e 4 braços. É, não tem como. Então vai ter que ser 4 braços versus XLR8. É, seu cooldown saiu? Pronto. Ó, vou virar aqui então. Virei. Ô, deixa eu só comer aqui uma maçã dourada, porque eu tô com fome, beleza? Não só fome, também como... É, eu tô sem vida, velho. Alguém tirou toda a minha vida, tô. Sem braço, né? Eu tô sem braço? Caraca, mano, que cabuloso, velho. Pô, referências, mano. Os aliens são... Ah, eles são meio cotocos, né? Parece eu na série antiga de Ben 10. Mas aí, cadê, Light? Pega aí os 4 braços. Ó. Ah, não, esse daí tem os 4 braços mesmo, ó. Bem doido, mas beleza. Vamos aí pro PVP? Vamos. Então vai, valendo. Tá, eu acho que esse daqui você ganha, né? Esse daqui você tem que ganhar, mano. É o 4 braços. Vou ter rápido pra caramba. É, o XLR8 é bem rápido. Você tá tomando dano? Tô. Ufa, até agora não tomei dano. Caraca, que velocidade! Tá muito. Nossa! Light, eu te derrotei sem tomar um tapa, mano. Que foi isso? Mas bom, rapaziada, essa daqui foi a primeira addon que eu mostrei do Carnitrix pra vocês. Lembrando, se você ainda não deixou o like, deixa o like, que assim o YouTube vai recomendar o vídeo pra cada vez mais pessoas e vai estar ajudando o crescimento do canal. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque eu posto 2 vídeos por dia. Galera, eu estou aqui. Todo mundo fala que essa é a addon mais cabulosa do Carnitrix e a mais realista. E é por isso que eu vou mostrar pra vocês. Bom, primeiramente, não é uma addon só do Carnitrix, tá, galera? Tanto que tem aqui, ó, aqueles pessoas que estavam sendo treinadas pra ser encanador, tipo piercing,
ursinho aqui, ele não fala contigo. Mas tem também aqui, ó, o TT Craft, que ele te dá uma roupa de encanador e também uma arma, ó. Ele dá esse traje aqui bem bonitão. E falando com ele, você também consegue pegar uma arma aqui, galera. Não sei se essa arma é muito forte, deixa eu fazer o teste aí, Light. É forte? Não, é forte pra caramba, deu quanto tirinho. Ah, é só pegar na mão que já atira, ó. Toma, arma laser. Da hora. É, muito da hora. E, galera, aqui nessa área tem vários e vários Omnitrix e todos por craft, tá? Tudo aqui, ó. Começando no protótipo, né, que você precisa ter o núcleo do Omnitrix. Não faço ideia de como consegue esse núcleo, mas, bom, eu sei que tem como conseguir. Tem o recalibrado, que se faz com o protótipo, né, com o prototipo. Temos também o super, que tá na versão beta. E também temos o definitivo, cara. Além de ter o foco de hoje, que é o Carnitrix. Bom, cara, vamos fazer então as batalhas do Carnitrix primeiro. E não tem o porquê a gente tá mostrando os outros Omnitrix, não. Aí, se a galera quiser baixar e testar, na real, tem até, assim, pra gente mostrar um pouco. Eu vou mostrar aqui bem de relance. Ó, deixa eu pegar aqui, ó, os Omnitrix aqui, ó, só pra mostrar pra vocês bem de relance, galera. E aí vocês conseguem ver que pelo menos a Adam funciona. Vamos ver aqui. Ó, vamos pegar aqui, ó, o relógio do herói. Oh, eu não sabia. Caraca, eu não sabia, galera. Ó, que da hora, mano. Ele aperta o reloginho. Caraca, ó, tem os aliens aqui. Todos fazem uma pose quando você se transforma, mano. Que da hora, galera. Temos aqui o Homem Carvão, que eu chamo. Pô, gostei, mano. Tá bem bonitinhado. Ela não é uma Adam, tipo, tão completa, mas é uma Adam bem bonitinha, velho. Deixa eu ver os outros relógios. Agora eu fiquei curioso, ó. O definitivo. Ah, o definitivo ainda não tá pronto, rapaziada. Vamos ver. O recalibrado, como é o recalibrado? Ah, o recalibrado é na tela, galera. Que da hora, cara. Caraca, moleque. Que da hora, mano. Caraca, moleque. Ô, essa Adam é muito insana, velho. Eu acho que daria pra fazer um vídeo só dessa Adam, galera. Caraca. Ô, essa Adam aqui, galera, eu não sabia que ela era tão incrível assim. Tá, essa me impressionou, rapaziada. Essa me impressionou. Ela lembra muito a Adam do Kaique. Mas me impressionou essa Adam. Deixa eu ver agora o Super. Vamos ver se tem os Aliens Supremo. Ah, ele muda aqui normal assim, né? Eu achei que ele ia mudar igual o outro. Mas, ó, Ternomossauro, Supremo. Pô, da hora. Tem aqui o Eco Eco. Será que tem o Supremo também? Tem o Supremo. Pô, bem massa. E do Supremo só esses, né? Porque o resto não tem Supremo. Mas assim, agora, meu mano Terasso, vamos pra parte que importa? Vamos. Carnitrix. Se eu não me engano, Terasso, eu não consigo controlar os aliens. Vamos ver. Quatro braços. É, eu não consigo controlar. Se liga. Olha isso. Eu não tô com a mão no mouse, mano. Ele tá levando sozinho. Ai, relaxadão. Caraca, mano. Que da hora esse. Por isso que dizem que é o mais realista, ó. Aí tem também aqui o Chama, ó. Como você fala, tá vendo? Eu não controlo o Chama. Fico só na visão aqui do Chama. Isso é muito irado, mano. Temos aqui o Ultra T. Ó lá. Nenhum eu vou controlar, galera. Nenhum eu vou controlar. Tem aqui o Diamante também. Ô, o Diamante que é muito bizarro, velho. O Diamante que é muito bizarro. Os aliens dessa Adam é normalmente bem bonito, galera. Sendo bem sincero. Temos aqui o Alien X. Quer ver o Alien X? Nossa, que Alien X cabuloso. Olha aqui. Que da hora, mano. E eu não controlo. A gente tá lutando. Eita, essa briga. Eu saí. Eu buguei. Eu saí da visão do Alien X. Eu tô vendo tudo. Meu Deus. Eu tô vendo tudo. Eu saí da visão do Alien X, mano. Que da hora. Tirei o meu Alien X. Tirei o seu. É uma Adam que não dá pra gente fazer o PVP com Carnitrix. Só com os outros Omnitrix, mas como o foco é o Carnitrix, mostrei a Adam. Os aliens é bem bonito, galera, do Carnitrix, mano. Como vocês estão vendo aqui, ó. É todos muito, muito bem feito. Tanto que todo mundo fala que a Adam mais cabulosa do Carnitrix é essa, velho. A Adam mais cabulosa do Carnitrix dizem que é essa. Ó, e ó, quatro braços aí. Caraca, o Iden subiu em cima dele. Que da hora, mano. Que da hora, velho. Mas, mano, massa, massa. E vamos pra próxima Adam, né? Bom, rapaziada, chegamos na Adam, que se eu não me engano, eu acho que eu posso falar que essa é a Adam mais famosa de todas as três que eu mostrei. E é uma Adam incrível e a mais simples, cara. Cara, sim, a mais famosa e a mais simples. O porquê? Essa Adam aqui, galera, é 100% jogável no Survival e tem, tipo, isso aí ainda vai sair pra vocês, tá? Isso aqui ainda vai sair pra vocês. Tem algumas coisas que é exclusiva do canal que ainda não saiu. E caso você queira receber isso daí, galera, é benefício de membro, tá? Não é por nada não, mas, ó, modo membro, primeiro link na descrição. Vocês vão receber todas as modificações que o Crazy faz, tá? Então, galera, essa Adam aqui, mano, é uma Adam 100% jogável no Survival. É a Adam do Julinho Nets. Aonde, pra fazer os Omnitrix, você tem que fazer essa bancada de Omnitrix. Tipo, pode falar, ah, Crazy, tá sem craft. É fácil resolver, galera. Você vai ter que sempre vir no seu mundo opções e habilitar os craft. Habilitando aqui os craft, você consegue ver os craft de todos os Omnitrix. E, tipo, tem diversos e diversos Omnitrix. E também, galera, aqui, ó, você consegue fazer essa bancada de Omnitrix. Fora que aqui também tem vários Omnitrix, núcleos de Omnitrix. E tudo que você precisa, você encontra nas duas crafting table, tá? Inclusive a Omni Table, que é a crafting table pra fazer os Omnitrix. Bom, na versão original da Adam, só tem um Carnitrix. Mas, como eu falei, galera, eu estou modificando essa Adam, se eu não me engano, tem dois Carnitrix, três Carnitrix aqui, talvez, ó, tem esse daqui, Trix, eu acho que talvez possa ter o Super Carnitrix, né, eu não sei se eu tô na versão certa, você tá com o Super Carnitrix aí, meu mano? Deixa eu ver aqui, calma aí, deixa eu dar uma olhada. Eu acho que eu entrei na versão errada, porque você tá com o YouTuber Trix, e não, eu entrei na versão errada, galera, eu tô na versão que tá sem o Super Carnitrix. Ai, por que eu fiz isso, galera? Calma aí, eu vou ter que cortar o vídeo, velho, calma aí, calma
aí. Pronto, galera, estou com a versão mais atual aqui, tanto que tem muitos Omnitrix a mais. E esses a mais que eu falei é o Super Carnitrix e o Carne Million Trix, que é a fusão do Carnitrix com o Million Trix, que é um dos melhores Omnitrix de todos. Bom, entra aqui no Survival só pra mostrar pra vocês. Ó, aqui... Não, eu já até sei o que eu posso fazer. O Super Carnitrix a gente vai tirar PVP e o Million Trix, né, porque quem fez foi o Julinho, e com todo o respeito, Julinho, eu sei que você assistiu meu vídeo, mas que preguiça. Que preguiça. Falei, Júlio, tive uma ideia pra você colocar na sua arma e tal. Ele me fez um alien só no Million Trix com o Carnitrix. Tipo, um alien só, cara. Ô, pelo amor de Deus, né, Julinho? Pelo amor de Deus, né, Julinho? Você não tá sendo pago pra fazer um alien só, não, mano. É brincadeira essa parte, galera. Com verdades, com verdades. Mas beleza. Eu vou fazer assim primeiro, meu mano. É, pega o Carnitrix normal aí, ô Terasso. E a gente vai fazer o quê? É, três batalhas com Carnitrix normal e três batalhas com Super Carnitrix, pode ser? Pode pá, vambora. Ó, o da hora, galera, que o Carnitrix normal, você não consegue virar o alien por querer, né? Você tem que detectar a ameaça. Tanto que às vezes eu venho aqui, ó, não tá detectando a ameaça, porque tá falando que o meu parceiro Terasso não é uma ameaça, né? Porque todo mundo sabe que eu amassei ele no PVP, né? Mas eu acho que se eu chegar aqui perto do Lobisbane... Ih, vira aí, pelo amor de Deus. Vira... Aê, detectou, detectou. Eu consigo me transformar. E vamos aí, ó. Tô com XLR8, bem bonito aqui, como vocês podem estar vendo. Como eu falei, é uma addon mais simples, mas é uma addon mais focada no survival e no PVP, mano. Então, tipo, é bem da hora. Vamos aí? Tá valendo? Vambora. Não é tão bonita, mas é da hora, né? Não, eu acho ela bem bonita, mano. Tipo, pelo que ela promete, ela entrega, tá ligado? E olha essa velocidade aqui do XLR8. Será que eu vou ganhar outro sem tomar um tapa? Eu acho que não, né? Mano, porque... pior que não dá dano. É, você regenera, né, moleque? Que bem que eu tô com uma regeneração. Nossa! Um tapa. Um hit. É, os aliens do Carnitrix, galera, esse Carnitrix aqui é o mais fiel, na minha opinião. Por que é o mais fiel? Normalmente, os addonmakers colocam o Carnitrix muito roubado pelo fato dele ser hypado. Mas as pessoas esquecem que o Carnitrix, ele é mais fraco do que o protótipo do Omnitrix. Porque ele é uma versão que o Azimuth descartou e é dos aliens primitivo. Então não é nem o auge dos aliens, né? Nem o alien auge e muito mesmo o ápice, né? Porque no Omnitrix protótipo é o alien auge. E no Omnitrix definitivo é o ápice, que é o acima do auge. Então, ou seja, o Carnitrix, ele é mais fraco do que os dois. E nas addons coloca ele bem mais forte. Mas beleza, vira outro alien aí pra gente ir pro outro PVP. Vira outro alien? Uhum. Tentar detectar aqui. É difícil, às vezes. Né? Não, é difícil porque eu tô com crazy aí, né? Eu não vou de novo com o XLR8, desculpa. Oh, vamos! Alien X, mano. Caraca, só pra eu ganhar, só se eu pegar outro alien X aqui, mano. Que moleque sortudo. Deixa eu ficar perto de você aí pra detectar, mano. Beleza. Quatro braços. Ô, mas esse 4 braços é cabuloso. Vai, me dá um tapa aí, vai. Vai, me dá um tapa aí. Ih, não é um tapa não. Mas você também não toma dano, né? Pior que eu tomo. Toma? Era muito rápido. É, mas não. Não tem como. Não tem como. Vai, mais um. Ô, da hora desse LX é o dentinho dele, mano. Eu não sei se vocês conseguiram ver, mas ele tem um dentinho bem da hora. Ó, LX aí, ó, dentinho aí, ó. Ó, dentinho. Ó, viu? Mas eu não vou com o LX, não, porque como você já mostrou o LX, eu vou tentar pegar um que a gente não pegou ainda. Tipo o Ultra T, que é muito Ultra T contra bizarro. Esse. É, eu acho que o meu ganha agora. Sim, vamos aí? Bora. Vamos ver. Bora. Toma aí. Tá, até agora. É, você dá um daninho legal, mas eu regenero, né? Tem essa. Regenera? Uhum. Deixa eu ver. E você... a náusea atrapalha, né? Mas, pô, não tanto. Dá pra jogar. Só tô ficando um pouco tonto de verdade na vida real, porque eu tô girando. Olhando pra minha tela girando. Calma. Aí, parou. Beleza? Quanto de vida você tá aí, parceiro? Mano, eu tô com bastante vida até. Pô. Bastante quanto? Pô, 3 barras. 3 barras? Beleza. 2. Tá. Toma. Vou voar aqui um pouquinho. Ah, vai voar não. E aí, não, doido? E aí, doido? Nem com o LX eu fui pra cima, seu sujo. Ô, você vê que o Terasso, ele não engana, galera, que ele é amigo do Tereba, mano. Ele não engana, mas beleza. Vamos lá, mostramos aqui o Carnitrix normal. Vamos pro Super? Bora. 3 batalhinhas. Escolhe um e eu escolho outro pra gente não copiar. Tá, eu vou primeiro de Fogo Fato, mano. Fogo Fato. Eco Eco Supremo. Ó o Fogo Fato, moleque. Muito lindo. Deixa eu ver o Eco Eco. Da hora. E ó o Supremo. Toma. Ô, oh, muito louco, velho. Tá pronto? Pronto, prontíssimo. Então vai. Valendo, né? Valendo. 3 lutinhas básicas. Ah, é. Mano, eu tô com... O Fogo Fato tem uma regeneração bizarra, tá? Eu não sei se você tá tomando muito dano. Sim. Mas eu tomo muito dano do Eco Eco, que na mão ele é muito forte, né? Toma. Sério? É, você tá pegando fogo? E o seu dano aí? Tá tomando muito dano? Tô. Mas muito quanto? Muito, tipo... Bastante. Eu tô tomando muito fogo, na verdade. É, pro meu tapa não? Foi pro fogo. Beleza. Agora, mano, você é mentiroso compulsivo, né, mano? Ó o chat, mano. Nossa, porque o cara nem treme desse cara. Vai, escolhe outra aí. É, eu acho que dessa vez eu vou com esse daqui. Já escolheu o meu? Nossa, friagem desse. Ele é totalmente nada a ver com friagem. Ai, eu sou assim porque o Julinho é meu amigo, galera. Mas beleza. Ó, o cromático é louco. O cromático é louco, né? Vamos aqui, ó. Toma, Supremo. Deixa eu ver se... o friagem é mais forte sem o Supremo do que o Supremo, eu acho, mano. Ele é mais forte sem o Supremo do que o Supremo, mano. Você acredita nisso? Tá, vai de Supremo, então. Eu vou de Supremo, valendo? Valendo. Tá, cadê você? Tá, vai ficar voando aí, mano? Eu vou,
posso ver de longe? Ah, eu também posso voar, mas eu não vou ficar voando. Toma aí. Vamos na mão. Você vai na mão? Então demorou, então. Ah, não. Agora eu vou na mão. Agora eu vou na mão. Vou voar. Eu vou também, parceiro. Só que eu não vou ficar voando. Para com isso, velho. Toma, cadê você? Toma. Na mão. Tô só na mão. Você tá com quanto de vida aí? Só na mão. Quanto de vida você tá? É sério? Nossa, o cara chorando. Eu já perdi uma hotbar, mano. Eu só tenho duas. E o cara... Toma. Ui, é. É muito mais forte o cromático, mano. O cromático é muito mais forte. Tá, agora vamos pro último PVP. Mano, eu vou mostrar todos os aliens praticamente, né? Só pra não ser sacanagem com a galera. Mas, ó, tem uma cacaranha, que é bem daorinha aqui, ó. Com a forma suprema, que eu acho a mais da hora daqui desse Omnitrix. Temos também aqui o Gosma, né? Bem bizarro o Gosma. Temos aqui o cromático que ele já mostrou aqui, o Mamano Teraço. Temos o Arraia Jato, que é bem bizarro. O Arraia Jato combina, ele realmente parece um Arraia Jato primitivo. Temos aqui o Artrópode, que, bom, também combina bastante. Eu gosto bastante desse Artrópode, além de ser um Artrópode, pô, desculpa, mas esse Artrópode aqui é bizarro de forte. Eu nunca vi um Artrópode tão roubado quanto o do Carnitrix. E o último é o Rat, que é muito da hora do Carnitrix. É com ele que eu vou, mano, com ele que eu vou. Ah, é o meu alien favorito, né, cara? Vai de Artrópode? Beleza, então, valendo? Bora. Cara, o Artrópode, ele é muito forte do Carnitrix, eu não sei o porquê, não, mano. Não. Eu vi os efeitos dele, é porque o Art também é forte, mano. Não, o Art é bilhões de toma. O Art, ele é bem forte, galera. Mas, bom, rapaziada, essa daqui foi todas as addons do Carnitrix que eu tinha pra mostrar no vídeo de hoje. Se quiserem mais vídeos como esse, comenta. Todas as addons vai estar no comentário fixado, junto com o canal do Teraço. Tamo junto e até o próximo vídeo. É nóis!